Inclusive, a gente tem uma reportagem, já que o senhor me deu a deixa, né? Moradores denunciando, né, essa criminalidade ali, eles têm grupos de WhatsApp, etc., mas pedem mais policiamento noturno. Eu queria que o senhor acompanhasse com a gente a reportagem para depois também comentar a respeito do Jardim do Sol. Perfeito. Dona Ivanete mantém o olhar vigilante, atenta a qualquer movimentação suspeita. A gente fica preso dentro de casa e a bandidagem fica solta. Então a gente queria uma providência assim. A rua Via Láctea é a mais afetada. Para se proteger, os moradores colocam concertina e cacos de vidro nos muros e portões. E cães para alertar sobre a presença de estranhos. A dona Geni teve a casa furtada duas vezes. Uma delas foi enquanto velava o marido. Levaram a bicicleta do meu marido, do meu neto, bicicleta nova dele. Na outra semana levaram roupa do varal. Levaram roupa, sorte que não levaram, tinha ferramenta do meu filho, que ele trabalha montando móveis, essas coisas assim, né? E tinha uma mochila dele cheia tinha furadeira, parafusadeira, essas coisas tudo, né? Tiraram e não estava tudo na sacola, estava separado na bolsa, tava os mais valores estavam separados, né? Mas ele pegou a mochila e encheu de roupa. Este salão foi alvo de uma tentativa de furto na noite de terça de carnaval. Entraram pelo forro do banheiro e não conseguiram levar nada, mas deixaram muita sujeira e bagunça. As imagens foram feitas por um vizinho, que também foi alvo de tentativa de furto. Como a porta de acesso ao salão estava fechada, eles não conseguiram roubar nada. Só quebraram as coisas lá, fizeram uma bagunça. E tentaram entrar no fundo na casa do vizinho também. Agora a gente não fica em paz, né? A gente só vai para casa e acha que a qualquer momento vai entrar alguém aqui de novo. Outra queixa é a diminuição de horários da linha de ônibus 310 no período da noite. Quem volta do trabalho tem que percorrer um caminho mais longo a pé e teme ser assaltado. A gente se sente inseguro, né? Claro que por ser homem a gente acaba tendo um pouco mais de segurança, né? Um pouco mais de respeito. Mas a gente vê muitas trabalhadoras ali também. É um bairro de idosos, então o perigo é constante, né? Ainda mais que está aumentando muito a criminalidade. A gente está sempre ouvindo que está havendo assalto. E a linha do ônibus podia colaborar para que a gente ficasse mais perto de casa, né? Porque o terminal fica ali na Leste-Oeste. Tem pessoas que moram lá na Via Láctea. Então eles têm que atravessar o bairro totalmente inteiro, né? E à noite, como é deserto, as pessoas têm medo de sair para fora, eles correm esse risco. Esta foto é de um morador que foi assaltado no Terminal Oeste e usou o braço para se defender de um golpe de faca no pescoço. Que eles iam cortar o pescoço dele. Então tá um absurdo, sabe? A gente não tem condição mais de sair de casa. Um grupo de moradores daqui do bairro chegou a se reunir com a polícia militar. Depois disso, o patrulhamento durante o dia melhorou. Mas o problema é que os criminosos agem principalmente à noite. Por isso, eles pedem mais policiamento. Enquanto aguardam por uma solução, o jeito foi criar um grupo de WhatsApp, onde vizinhos trocam informações, ferramenta que já ajudou a evitar furtos no bairro. E o rapaz que estava ali do outro lado da rua, até tirando foto da casa dela. Eu peguei, saí, encarei ele. Ele foi, escondeu atrás da árvore, como se não tivesse nada. Entrei para dentro de casa. Quando eu saí de novo, ele estava saindo de trás da árvore. Aí ele foi assaltar aquele posto desativado dos deficientes ali.